E aí, pessoal? Hoje eu vou contar uma história maluca que aconteceu comigo. Tudo começou numa madrugada normal, quando escutei uns barulhos estranhos vindo da cozinha. Sabe aquele momento que você tá dormindo e ouve um clank clank? Pois é, fui investigar. E não é que minha geladeira começou a falar comigo. Fecha a porta, por favor. Tá frio aqui dentro, gritou ela, com uma voz robótica super irritada. Quase tive um treco. Pensei que estava sonhando. Mas não. Minha geladeira decidiu que ia virar a chefe da cozinha. Começou a ditar regras e tudo. Nada de abrir a porta além do necessário. E para de enfiar comida quente aqui dentro. E não parou por aí. Quando reclamei do leite estragado, ela me deu uma bronca. Você dormiu com a porta aberta ontem. O que esperava? Decidi que era a hora de tomar uma atitude. Cheguei todo corajoso para confrontar. Mas acabei fazendo um acordo de paz. Colei até um adesivo de carinha feliz nela. No fim das contas, aprendi que até os eletrodomésticos merecem respeito. E vocês? Já tiveram alguma experiência estranha com aparelhos da cozinha? Se gostaram dessa história maluca, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Tem muito mais história doida por vir. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. E não esqueçam de fechar a porta da geladeira.